não quero tomar mais não. Ah, não quero mais não, gente. Deixa eu deixar. Quero mais não, quero mais não, não precisa não, precisa não. Ah, meu Deus, precisa mais não, tá? Vira pra cá, rapaz. Vou te bater, hein? Aqui entra no chicote também. Agora é da casa. É, tá muito escuro. Desce lá. Deixa eu baixar essa calça aqui. Desce. Isso aí é assim, hein? Já tomei tanta injeção disso aí. Fiquei no hospital internado, todo dia não tomando. Não treme não, velho. Tô balançando pelo lado. Devagar, hein? Ô, glória, aleluia, aleluia, aleluia. Da glória que sobe o céu e Deus ouve, Deus recebe. Glória, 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 glória. Isso é assim mesmo. Eu já falei muita injeção. Ele tá assim, no hospital, hein? Foi? Foi. Ah, que...